Convidamos agora o presidente da BGD, Associação Brasileira de Geração Distribuída, senhor Carlos Evangelista, para transmitir a sua mensagem. Por favor. Bom, pessoal, é uma satisfação muito grande nós encerrarmos esse ano aqui em Salvador, na Bahia. Depois de tanto tempo, depois de tanta luta, confinados, tentando trabalhar, tentando abrir novos mercados, tentando trazer equipamentos, instalar, etc., aprovar PL, finalmente parece que começa a clarear e nós voltamos a um dos mercados que mais cresce no mundo. Nós vamos passar aqui 2 dias com mais de 70 palestras de profissionais capacitados, experientes, que têm muita informação para passar para o mercado, que vão passar essa informação para vocês. Esse é um evento notável dentro do setor elétrico brasileiro, especializado em geração distribuída, e é com muita satisfação mesmo que nós encerramos o ano, não de trabalho, mas de último evento do ano, aqui em Salvador. Se eu não me engano, está em 10º lugar. A Bahia está em 10º lugar em termos de instalação de geração distribuída, dos 640 mil sistemas instalados. E para nós conseguirmos chegar aqui hoje, a gente tem que agradecer. Primeiro, agradecer a organização, liderado pelo meu colega Thiago Fraga, que está aqui. Eu tenho muitos amigos aqui, só de olhar já vejo vários amigos aqui na plateia que eu reconheço, mesmo sem o óculos, consigo reconhecer. Agradecer aos palestrantes que vieram aqui contribuir dando seu conhecimento, são mais de 70 palestrantes, mais, né, porque tem mesas, etc. Agradecer também às autoridades que estão aqui conosco, presentes, apoiando este evento aqui em Salvador, na Bahia. Esse é o brasileiro, a gente faz sempre eventos regionais e fechamos o ano com um evento no Brasil, brasileiro, por isso que chama Congresso Brasileiro de Geração Distribuída. E agradecer, é claro, a vocês, né, ao público que veio aqui prestigiar, veio aqui trocar informações, veio aqui participar. Não foi sempre assim. Quem acompanha a gente desde o começo, né, há 5, 6, 7 anos atrás, quando nós iniciamos, tinha que explicar o que era a geração distribuída. Ninguém sabia o que era a geração distribuída. Energia solar fotovoltaica também poucos sabiam, né? Fotovoltaica, achava que era alguma coisa que tirava foto, alguma coisa assim. A gente tinha que explicar que não aquecia a piscina, etc. Muita coisa aconteceu desde então. Poucas pessoas vinham, não vinha assim na abertura. Normalmente a abertura tem uma formalidade maior. Não vinha assim com o auditório cheio, mesmo com as cadeiras espalhadas. Vinham 4, 5 pessoas. Metade era minha família, que eu convidava para assistir. Então, a concorrência era muito, muito diferente do que é hoje. Hoje a gente tem um mercado maduro, competitivo, com players internacionais entrando, novos chegando, instalações todo dia, as distribuidoras de energia não dão conta de atender toda a demanda que a gente traz. Enfim, estamos em outro momento do mercado, em outro momento do país, e tudo mostra, tudo leva a crer que os próximos anos serão de pleno crescimento. A gente está chamando de corrida do ouro. Por quê? Porque milhares de oportunidades estão surgindo e vão surgir para vocês que já estão atuando no setor há tempo, para vocês que são novos entrantes e para vocês que vão apostar no futuro e vieram aqui para se especializar e trocar mais informações. Então, para encerrar, eu agradeço novamente a presença de todos. Eu acho que eu também não agradeci, agradecer aos patrocinadores que também permitem que isso aqui aconteça. E eu desejo realmente para a nova diretoria que foi citada aqui, encabeçada pelo Guilherme Crispim, foi eleito presidente da BGD para o ano de 2022-2023. Eu desejo um grande sucesso. Eu tenho certeza que essa nova diretoria que está assumindo tem condições de levar a BGD, o setor elétrico brasileiro, o setor de geração distribuída, ainda muito mais longe do que já chegou, graças à competência e excelente equipe que está assumindo junto com ele. Parabéns a todos vocês, parabéns à nova diretoria e sucesso nesse evento para todos. Muito obrigado. Nosso muito obrigado ao Carlos Evangelista, presidente da BGD.